Quem semeia a discórdia, quem semeia o ódio, a raiva, colhe o que semeia. Maria do Rosário, deputada conhecida por defender vagabundos, defender marginais, não que ela só faça isso, não. Ela também faz outro trabalho, defender a mulher aí e tal, os direitos da mulher, né? Embora que a mulher que trabalha, a mulher que está hoje correndo, voando, né, como se diz no esporte, a expressão andar nas Olimpíadas, precisa de ninguém que defenda, né? Minha mãe, mãe solteira nos anos 70, não tinha Maria da Penha, não tinha nada, sofria preconceito de cima a baixo, comprou a casa própria dela com o dinheiro dela, do trabalho dela honesto, não tinha ninguém ali para fazer nada. Então, a mulher, mas enfim, precisa que se defendam os direitos das pessoas. Mas essa senhora resolveu sempre defender os marginais, como defendeu o Champinha, né? São Paulo, que estraçalhou ele, um grupo, uma moça e um rapaz. Segundo vídeo, espera aí, só um pouquinho, Wanderlei. Esse é um protesto em Porto Alegre, segunda noite, a respeito da morte da médica que foi morta no cruzamento da Sertório ali. E estão ali parentes e colegas. No segundo vídeo, você vai ver de outro ângulo a continuidade que eles gritam para ela. Olha o que gritam para ela, cúmplice. Quer dizer, eles estão dizendo para ela que ela defende tanto o marginal, os direitos do marginal, que acaba sendo cúmplice. É claro que ela não é, né? Mas é o ódio das pessoas. É claro que a Maria do Rosário não defende que o cara vá matar ninguém, mas na hora que tem que punir, ela fica defendendo os direitos mais do cara. É isso que fica evidenciado. Veja o segundo vídeo aí. Ela gera revolta, 6h08. Este é o Giro das Cidades, também sempre repercutindo o que está na web, né? nas mídias sociais. Isso aí está no Face, está no WhatsApp, está em tudo que é lugar, está no Twitter. Todo mundo está discutindo. E eu vou dizer uma coisa, deve ter defensores da Maria do Rosário, deve ter pessoas que até são fãs do trabalho dela, mas eu não vi ninguém defendendo a mulher. O que eu vi foi muita revolta, porque perde uma mulher daquela maneira, e se for um menor, que a Maria do Rosário defende que não deva responder como maior. Então, sabe, vai ali fazer o quê? Vai ali naquele momento de calor, de revolta daquelas pessoas,
uma pessoa que já colou na imagem de defesa dos direitos do pobrezinho, coitado, vai fazer o que ali? Só pode provocar um tumulto desse. E ainda petulante, porque ela resolve atravessar no meio deles. Agora eu vou atravessar no meio de vocês. Parece até provocando, assim, querendo ser agredida de alguma forma para criar uma situação. Eu não entendi aquela... Eu, se fosse ela, saia pelo outro lado. Porque quem paga o salário dos deputados é o povo. Não que com isso dá direito de esculachar e tudo... Mas ali não era o momento de Maria do Rosário. Eu não sei nem que momento de qual político que seria. Qualquer político ali que ou não conhece, a não ser que fosse um político amigo da família, que já, a família já conhece, ou os amigos já conhecem, aí, né? Agora, entrar no meio de uma situação dessas para aproveitar um palanque é ruim demais, né? Ruim demais. O político, ele devia de andar com um termômetro dentro do bolso, né? Para ver... Termômetro de, chamado desconfiômetro. Será que é hora de eu botar meu pé ali? Será que é hora de eu ir ali, até ali? Acho que não. Então, fica a revolta das pessoas, porque é como eu disse ontem aqui, e torno a dizer. Ontem eu recebi aqui o comandante do 20º, comandante, subcomandante do 25º Batalhão, aliás, que ontem fez uma apreensão de 50 quilos, hoje fez outra apreensão, está em cima do tráfico. É o Batalhão Treme Terra, o 25º Batalhão de São Leopoldo. Né? O 3º Batalhão também faz algumas apreensões e tudo, mas o Treme Terra 25 está em cima com o seu pelotão de operações especiais e com as Rocans, que são as motos, né, que fazem um trabalho excelente em São Leopoldo. Bom, fica aí, então, essa revolta das pessoas, porque vamos mostrar aí onde é que está a prisão de hoje de São Leopoldo aí. Vamos ver? Prisão. Não, tem uma de São Leopoldo ali. Drogas em São Leopoldo. Essa aí de Novo Hamburgo, né? Essa aí foi uma moto que caiu numa barreira da Avante de Novo Hamburgo, 3º Batalhão. A moto estava em situação de furto. Os patetas caíram lá na barreira da Brigada de Novo Hamburgo com a moto em situação de furto. E mais, olha aí, ó. Um deles estava armado com esse revólver. Com certeza, meu amigo Zé Renato, iriam praticar um assaltinho. E aí eu digo o seguinte para você, observe bem essa ocorrência. Nós não conseguimos medir quantos assaltos foram evitados nessa ação preventiva. Isso é ação, é policiamento preventivo. Quantos assaltos estes homens poderiam praticar só naquela noite? E como eu disse ontem aqui com o coronel e o major, que nós todos sabemos como começa uma ocorrência de assalto. Nunca saberemos como ela vai terminar. Porque ela pode terminar com uma vítima de latrocínio, que é matar para roubar. Pode terminar a vítima com outras coisas, judiarias piores também. Piores não, pior é perder a vida, né? Mas eu digo judiarias drásticas, horríveis, né? Eu não preciso repetir aqui porque ela é tão pesada que parece que isso atrai alguma coisa ruim, né? Mas então, veja, bota de novo a moto aí para nós. Durante a ação policial da Operação Avante, os policiais avistaram a motocicleta Yamaha Fazer, essa 250, placa INA 7080, em ocorrência de furto desde o dia 5, agora, de agosto, tripulada por dois homens. Foi dada a ordem de parada, ela não obedeceu, começou uma perseguição em alta velocidade pelas ruas da cidade e aí conseguiram abordar na cidade de Campo Bom, na rua Willy Reicher, onde os indivíduos tombaram da moto. Foram identificados um homem de 33, foragido desde o dia 9 agora, e um outro de 34 anos. O primeiro homem, além de foragido da colônia penal agrícola, trazia consigo esse revólver calibre 32, mostra o revólver agora, com numeração raspada e munição, 6 cartuchos intactos. Os homens foram presos em flagrante pela guarnição do pelotão de operações especiais, apoiado por outros policiais do policiamento comunitário. Isso aconteceu ontem à noite, às 21h30. Os homens foram autuados em flagrante, receptação, porte ilegal de arma e além de captura de foragido. Com antecedentes policiais por roubo,
a estabelecimento comercial e de veículo. Então, estavam bem preparados para cometer o que eles mais sabem fazer, que é roubar os outros. Trabalhar que é bom, essa vagabundagem aí, dessa estirpe aí, não quer. Não é nem a coisa fácil. Chega ali, mete esse cano aí, ó. Vai fazer o quê? Vai reagir? Para tomar tiro? Eles, qualquer reação, ontem eu estava vendo ali, eu não recebi aquelas imagens, eu recebo muitas imagens, mas essa eu não tinha recebido da Sertório ali. Chegou a ver as imagens da Sertório, da moça baleada, Zé? Já viu, Vanderlei? A Avenida Sertório bombando, e a mulher tentando atravessar, não tinha como. É um brete, você fica bretado. E ali o cara se serve. Por quê? Porque falta ação de policiamento ostensivo. Falta o quê? Efetivo. Como eu disse ontem aqui, Coronel Coimbra, nenhum comandante de batalhão esconde brigadiano dentro do batalhão, gente. Se ele não bota mais homens e mulheres para nos defender, porque não tem. E isso é um problema que se arrasta desde o governo Rigoto. Todos os governadores, muito pouco fizeram para repor os policiais militares que vão se aposentando, que vão saindo da brigada, vão saindo da ativa, e não tem a substituição à altura. Hoje nós temos um número pífio de policiais militares em todo o estado. Eu não gosto de falar em número, como eu disse ontem, para não ficar dando informação para vagabundo. Eu vou para o espaço comercial aí, nossos apoiadores culturais, e eu volto em seguida para você ver, deu um acidente muito feio, hoje em Picada Café, você vai ver aí daqui a pouco as imagens.